Galera do YouTube, beleza? Aqui quem fala é o Gabriel e eu tô gravando mais um vídeo hoje. É o seguinte, eu vou mostrar meu fidget spinner. Ele é laranja, ó, é esse aqui, ó. Ele é um fidget spinner comum, ele não é de LED. Então, eu vou tentar fazer manobra com ele. Eu vou tentar ele passar por essa mão. Eu jogar dessa mão para outra girando. É muito difícil, eu nunca consegui, mas eu vou tentar. Eu vou mostrar pra vocês. Se eu posso... e deixa eu te falar. Se inscreva no canal. A meta de like que eu quero é 200 mil likes. Eu sei que vocês vão conseguir, vocês são foda. Então, bora pro vídeo. Eu vou tentar fazer aquilo que eu falei pra vocês. Então, vamos tentar. Consegui! Nossa, mano, primeira vez que eu consigo. Agora eu vou tentar equilibrar no dedão. Parou. Consegui também. Então deixa nos comentários o que manobra eu quero, vocês querem que eu faça com o meu fidget spinner. Se vocês quiserem comprar esse fidget spinner, eu não lembro onde minha mãe comprou, mas a minha mãe comprou. Eu só lembro que a minha mãe comprou na barraquinha da minha tia, que ela montou uma barraca e tá vendendo fidget spinner. Daí, se você quiser comprar, o Facebook dela é Gilene, o nome dela. Daí lá vai estar o fidget spinner. Bom, eu não sei se ela ainda tem, porque ela comprou pouco para vender. Agora eu vou tentar outra manobra que eu não sei também, que é passar de um dedo pro outro. Parou. Deixa eu tentar de novo. Vamos lá, galera. Eu vou tentar a primeira manobra que eu fiz de novo. Eu vou tentar de novo, pra ver se eu consigo de novo. Consegui de novo. Segunda vez que eu consigo. Consegui de novo. Terceira vez.
seguir de novo. 4 vezes. Minha mãe deixa eu falar pra vocês, ó. Minha mãe vai me dar outro LED de Bluetooth. Daí eu vou mostrar ele pra vocês quando ela me dá. Ele é muito top, mano. Nossa, mano. Ele é muito, muito top, mano. Ele é de LED. Também, quando ele descarrega o LED, é recarregável. Eu vou mostrar ele pra vocês quando ela me dá. Então, galera, eu tô ficando por aí.